Resumindo o meu dia em 3 minutos para vocês, gente. Mais ou menos. De primeiro eu acordei e fui logo lavar a roupa de Lorenzo, porque eu não tô batendo roupa na máquina, até porque muita poeira por aqui, não tenho como entrar no quarto, os quartos tá trancado ainda, então não tenho como dobrar a roupa e lavar vai ser trabalho perdido. Então não estou lavando roupa. Então fui logo lavar essa farda de Lorenzo para ele ir para a escola. Pense numa poeira que tá, gente, encardida que só. Aí eu coloquei um pouquinho de sabão em pó, lavei bastante, depois coloquei amaciante e enxaguei, fui e coloquei no sol. Depois enfrentei, fui dar comida os bichos, todos os animais, depois enfrentei essa pia de louça aí para lavar, que vocês sabem que dona de casa todos os dias tem louça. Ainda mais que o pessoal ainda jantou aqui de noite, então teve bastante louça mesmo para lavar, panela e tudo mais. Então já fui dando um grau aí para deixar tudo limpinho. E, gente, ontem o pedreiro, o carpinteiro, e ele é pedreiro também, terminou de colocar as portas no lugar, porém ele colocou as travas por dentro e ensinou a Tico como tirar. Mas, gente, ele colocou 2 pregos, e sendo que a porta é porta de sucupira. Tico foi tirar uma porta, basicamente a porta caiu do outro lado. Não, a porta saiu literalmente todinha. Então, Tico não tentou nem abrir o banheiro e nem abrir o meu quarto. Tá tudo trancado aqui. A gente tá do lado de fora ainda, gente. Só a cozinha, a sala e o quarto de Lorenzo já está funcionando. Mas ainda falta só chumbar as paredes direitinho, arrematar. Como vocês sabem, hoje a gente teve essa visita ilustre aqui no sítio, né? A gente já entrou em contato com ele e ele falou que ainda hoje vem aqui de novo abrir as portas, porque o arremate é contigo. Ele só fez só um valor pra gente pra colocar as portas no lugar e pra economizar, Tico que vai fazer os arremates, que não vai ser hoje, né? Que não vai dar tempo. Eu abri essa cachaçinha aí, gente, pra tomar uma, porque pra relaxar um pouco a mente, né? Pra não pensar nas poeiras, nas coisas pra fazer aqui. Aí eu já fui fazer a comida. Fiz o macarrão pra Lorenzo e essa moqueca de feijão. Fez esse tempero aí que vocês viram e coloquei o camarão seco. O camarão mesmo que eu fiz, gente. E aí depois que tava cozida, coloquei o azeite de dendê, que não pode faltar. E essa é a moqueca de feijão. Não coloquei ovos porque não tinha ovos, mas ficou literalmente uma delícia. Aí tinha carne de boi, carne de sertão, aí tinha camarão seco. Então tava bem gostosa e bem cheirosa. Aí almoçamos, fomos levar Lorenzo no colégio e já cheguei. Eu não, foi Tico que foi levar. E aí, gente, fomos limpar. Enquanto ele foi levar, eu fui tirando esses Vocês me desculpa aí o barulho de amora, papagaio, gato, tudo brigando por aqui, viu, gente? Sim, enquanto ele foi levar, eu fui tirando aí esse cimento que tava aqui tudo dentro de casa pra pelo menos amenizar a situação. Que não tem como fazer faxina não, gente, enquanto não faz esses arremates e deixe tudo certinho. Porque depois vai ser 2 trabalhos, né? Então fui tirando esses treco aí de cimento, que foi muito, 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 de cada canto da casa. Ainda falta os quartos, porque como tá fechado, né, a gente não conseguiu abrir, e aí o homem vai vir hoje, como eu falei pra vocês. Já vai me dizendo aí onde que esse vídeo chegou, qual cidade, qual estado, deixe seu lindo comentário pra nos fortalecer aqui mais um pouquinho. Gratidão a todos vocês que estavam sempre presentes nos meus vídeos. A gente tá uma poeira aqui, eu tô espirrando que só. Então aí eu já fui amenizar também um pouco da poeira dessa pia e fui também amenizar um pouco da poeira da mesa. Amenizando, gente, porque depois que eu vou jogar água em tudo, vou lascar ali água. Um beijo pra vocês e até depois. Fala, vai, tá gravando já. Fica aqui, mamãe, a cobra. Vamos ficar aí. Olha, esse exato momento aqui é que vem fazer uma visita a gente. A cobra jaracuçu. Olha. Olha. Cadê? Gente, é muito raro aparecer cobra aqui, muito. Ai, meu Deus.
fiquei até com medo. E agora, tipo, tava mexendo ali e apareceu. Jeracuçu, viu? Enorme, gente. Ela não voltou. Gente, é uma cobra perigosíssima. Perigosíssima, jeracuçu. A gente tava aqui mexendo aqui. Ela veio visitar. Quando ela viu a gente, ela rapidamente ela voltou. Já veio por aqui, ó. Rapidamente ela voltou. Aí eu fiquei morrendo de medo, porque a gente dormiu aqui, né? Na área. Viu ali. Naila! Naila! É, mãe, tu viu a cobra? Vi, filho. Hã? Vi. Tem nome, é, mãe? Oi? É enorme, não é? É, foi enorme. Tá aqui não, meu. Foi pra lá. Foi pra lá. Só que a gente não sabe pro lado que ela foi, gente. A gente não sabe pro lado que ela foi. E é isso. Morar na natureza não está escape a muita coisa não, viu? É isso aí.